como ser vencedores, como ser guiados pelo Espírito para sermos vencedores na nossa vida cristã, né? Como a gente pode ser vencedores? Deixa eu ligar esse ventilador aqui, né? E aí a gente sabe que esse ventilador foi criado para, teve uma função dele, foi criado para fazer o quê? Para ventilar, né? Só que ele está parado aqui, então vamos dar uma, deixa eu usar aqui, ok, quem quiser vir me ajudar aqui pode ajudar. Preciso tirar essa tampa aqui da frente. Opa, voou. Segurar aqui ele. Afinal, ele foi feito para isso aqui, para estar ventilando para a gente, para gerar vento, né? Deixa eu botar mais para ventilar aqui. Você foi feito para você ventilar, tá? Você foi feito para gerar vento para as pessoas aqui. Está todo mundo aqui na expectativa, esperando você, para você gerar vento. Ventile, rapaz, não pare não, não desista não, continue ventando. Você foi criado para levar vento para as pessoas, não desista. Lembre-se quem você é um ventilador para gerar vento. Não desista, rapaz, vamos lá. Né? Falta de perseverança, tem que perseverar aqui. Lembre-se de quem você é um ventilador. Por favor, diga para ele quem ele é. Você é um ventilador feito para quê? Mas é teimoso, né? Acho que a gente tem que bater nele para ver se ele venta. Porque que sacrifício, a gente tem que tirar, fazer todo sacrifício. Ele não vê o sacrifício que a gente tem feito por ele, de tirar a tela dele, voou peça aqui, veio várias pessoas ajudar ele, fica batendo o tempo todo e ele fica parando, fica continuando. Que coisa, né? Certo? Tá certo? Vamos ver se dessa vez, eu acho que dessa vez agora ele ganha. Você vai conseguir, não desista, você consegue ventilar, você consegue levar vento. Eu acho que é o botão, tem que ligar nele aqui, né? Já está tudo ligado aqui, está no máximo. Vamos, meu filho, isso, vai, continua, tá saindo muito bem. Dessa vez ele vai conseguir ventilar. Eu acho que ele não é um ventilador. E se fosse um ventilador, ele iria ventilar com facilidade. Eu acho que isso aqui não é um ventilador. Eu acho que ele não é, porque como é que pode? Pelos ventiladores que eu conheço, ele sempre ventila. Na casa da minha avó, na casa da minha mãe, na casa do vizinho, vejo sempre eles ventilando. O que vocês acham? Falta o quê? Energia? Não. Olha, eu acho que pelo sacrifício que eu fiz, a gente veio aqui, três pessoas ajudou, fez aquilo, só a energia é suficiente para fazer ele ventilar? Eu acho que não. Eu acho que é assim, bater, ensinar, insistir, mostrar para ele que ele consegue. Não é não? Ok. Vocês estão me achando cara de idiota, né? Acho tudo bem. Nossa vida cristã, muitas vezes, é assim também. A gente fica insistindo em querer gerar vento sem estar ligado à energia, sem estar ligado a algo mais poderoso do que ventilador. E às vezes a gente quer fazer isso aqui, ficar insistindo, ensinando a ele o que ele é. Quando a gente vê o capítulo 7 de Romanos, fala bem sobre isso. Fala que Paulo, ele, na mente dele, ele sabia o que era correto em relação à palavra de Deus. Naquela época não tinha o Novo Testamento, mas eram as Escrituras, onde tinha mandamento que era bom. Todos que estão aqui concordam que o que está na Bíblia é bom. Não é isso? É muito correto a gente amar o inimigo, a gente perdoar os inimigos, a gente ser bondoso, não falar mal de ninguém, não criticar, ter a paz de Deus, não ter ansiedade, ter uma vida tranquila, uma vida mansa, ser um bom marido, uma boa esposa, então, nós sabemos disso. E aí, na nossa mente, a gente sabe o que é certo e a gente quer fazer o que é certo. A gente sabe que
Nós nascemos para ser pessoas boas. A gente não nasceu para ser pessoas ruins. A gente nasceu pessoas para ser chatas, para ser... A gente nasceu com essa índole boa dentro de nós. Nascemos para isso. Mas a gente começa a perceber que quando a gente quer fazer o bem, há uma força maior em nós que impede de fazer isso. E aí eu sei que o que está na lei é bom, mas eu percebo que a minha mente, ela não consegue, porque no meu corpo tem uma lei que é mais forte do que eu, e que ela toma a ocasião da palavra de Deus e ela me faz escravo do pecado. Como é isso? É mais ou menos assim. Na experiência de Paulo, ele fala que ele sabia que não deveria cobiçar. Ele não deveria cobiçar. Ele sabia que era certo não cobiçar. Só que quando ele decidia não cobiçar, parece que todo o corpo dele, toda a carne dele, ficava gemendo para querer cobiçar as coisas. E aí, ele via que nele existia uma mente, uma parte boa que queria cumprir a lei de Deus, mas nele, no corpo dele, existia algo mais forte do que ele, que fazia escravo do pecado. E ele não conseguia vencer. A ponto que ele chegou num grande dilema existencial e falou assim: miserável homem que sou. Como eu sou miserável. Em várias situações, você já considerou-se também miserável. Você já tentou ser um bom filho, já tentou ser um bom cônjuge, já tentou ser muito bom em várias coisas. Mas você viu que fracassou. É mais ou menos assim, você chega a um ponto e fala assim: eu sou tão besta que agora eu vou deixar de ser besta, porque todas as pessoas se aproveitam de mim. Agora vamos ver quem eu sou. Por quê? Chega um limite na sua alma, que você fala: não, agora eu vou mostrar quem realmente sou. Eu vou mostrar aqui porque eu vou deixar de ser besta, todo mundo se aproveita de mim. Porque você tenta fazer o bem por você mesmo, que chega um limite e você explode. E você não consegue. E a sua sensação é: miserável homem que sou, eu sou um miserável, quem conseguirá me livrar do corpo dessa morte? Você luta por certos pecados, que chega uma hora que você fala assim: agora eu vou chutar o balde e vou assumir, vou fazer isso mesmo agora, porque eu tento e não consigo. É mais ou menos como um ventilador, você sabe quem você é e você fica tentando, faz vários esforços, fica tentando, mas você percebe que começa e não consegue. Ah, eu vou começar uma nova dieta, agora eu vou começar a fazer isso aqui, e começa nos primeiros dias, e depois você começa a fracassando, porque a sua força, ela é limitada. E você vive debaixo de uma grande condenação. E você fica ouvindo também na sua mente várias vozes. As vozes, às vezes, querendo dar força para você: vá, você consegue, e você... Em você falta força. Você sabe que as palavras que você está ouvindo estão corretas, você sabe que o mandamento que está fora de você está correto, está certo, mas dentro de você falta força para você conseguir permanecer ventilando. Dentro de você. E a sensação que você vai tendo, vez por vez, é de morte. É uma sensação que vai drenando as suas forças, vai drenando todo o seu esforço. Porque cada vez que você se esforça mais, é mais esforço, é mais você querendo fazer as suas coisas. E você sabe, se não sabia, pelo menos sabe agora, que você tem um corpo, você tem uma alma e você também tem um espírito. E aí, o que eu gosto muito, muito do livro de Romanos, é que ele fala dessa experiência para a gente. Que, no começo do livro, o livro de Romanos é todo maravilhoso. Ele começa falando do poder do Evangelho, ele começa falando que foi pela fé que a gente recebeu o Senhor. Fala que nós somos batizados em Cristo Jesus. Fala que nós... Deus trouxe a esperança para onde não havia esperança, fez trazer a existir essas coisas que não existem. E ele fala de várias coisas da nossa fé. E aí, no capítulo 7, no capítulo 8, ele vai falar da nossa experiência, que é a experiência de cada um de nós, que já fez várias promessas de: Senhor, eu não vou falar mais mal dos irmãos. Eu não vou falar mal, eu vou cuidar da minha língua. E você começa a perceber que a língua fica coçando para sair as palavras.
Porque você tem uma grande vontade em você, mas você percebe que em você não existe força para realizar. E aí nesse capítulo, desde semana passada e a semana, vem falar sobre o Espírito. E isso faz grande diferença na nossa vida. Talvez para alguns diga assim, não, mas é muito simples. É muito simples pegar essa tomada e ligar ali, esse ventilador vai ficar funcionando, eu não acredito. Porque eu não estou vendo essa energia. Eu não vejo essa força, eu não vejo essa energia aqui. Ah, o Espírito, não vejo, não consigo ver esse Espírito. Ah, eu tenho que, ou talvez assim, ah, o Espírito deve ser assim, algo bem... chegou, aquela luz apareceu, aí o Espírito apareceu e agora eu vou ter o poder para fazer todas as coisas que eu quero. Até a minha voz começa a mudar, o meu jeito de andar, eu começo a mudar. E aí foi o Espírito de Deus que chegou sobre mim. A energia é tão silenciosa, mas também tão poderosa, que a gente não se atreve a chegar perto dela. Esse Espírito também, ele é tão silencioso, mas ele é tão poderoso, que a gente consegue perceber o poder dele. Embora a gente não consiga ver visivelmente a energia, como é que ela funciona, com os nossos olhos, com a nossa maneira natural, mas a gente percebe o poder dela quando está girando, até o ponto que a gente tem que botar uma proteção aqui para não causar dano. O Espírito também, ele é tão silencioso que as pessoas não veem acontecendo, mas os frutos começam a aparecer. Onde você tem colocado a sua inclinação, a sua mente? Você colocar aqui a sua mente, ah, eu vou agora decidir e pensar e buscar as coisas da palavra de Deus, eu vou me esforçar. A partir de hoje, não. Ah, Deus fala que é para amar os inimigos. Pois eu vou amar. E aí agora, ah, eu vou usar até essa lei, não tanto para mim, como para todas as pessoas que estão perto de mim. Ai daquele que não amar seu próximo. Eu passo a espada. Porque tem que amar todo mundo. Você começa a ser uma pessoa bem legalista, e uma pessoa bem... tem que ser assim. Você começa a usar a própria palavra de Deus para ser bem legalista com você e ser bem legalista com os outros. E você sabe... funciona. Você pode até pegar dar uma mensagem sobre colocar no Espírito. Dar aquela mensagem maravilhosa e bem legalista, bem na lei. E você não consegue viver, a gente não consegue viver. Aí existe uma grande diferença entre a mente posta na carne, ou a mente tentando fazer a vontade de Deus, ou a mente, ela está inclinada para o Espírito. E aí, no livro de Romanos, isso é uma chave muito preciosa para nós, que fala sobre a mente da gente, onde colocar a nossa mente. Colocar a mente na carne ou no Espírito. Deixa eu falar de uma experiência que você pode confundir. A gente pode pensar assim, a mente no Espírito é tudo que é relacionado à igreja. O que for relacionado à igreja, eu estou com a mente no Espírito. Então, por exemplo, vou servir um serviço aí. Vamos lá, alguém diz um serviço. De mídia, ele falou aqui de serviço de mídia. Ah, irmão, vamos servir de serviço de mídia, é coisa da igreja, então eu estou colocando a minha mente no Espírito porque eu estou pensando em coisas da igreja. Aí quando você vira, não, irmão, essa foto está muito feia, não, essa foto tem que ser desse jeito, e começa a brigar por uma coisa espiritual. Está no Espírito? Então colocar, se envolver com coisas da igreja, não quer dizer que você está no Espírito. Se envolver em assuntos espirituais, e você falar de assuntos espirituais, isso também não quer dizer que você está no Espírito. Você pode ser muito ranzinza. Assim como você é ranzinza em casa, você ser ranzinza também nos serviços da igreja. Isso não é espiritualidade. Isso não é, quer dizer, que você está colocando no Espírito. Porque a sua maneira de relacionar-se com as coisas não é muito diferente do que você se relaciona no seu trabalho. No seu trabalho, você faz as coisas só quando o chefe está perto, para você mostrar para o chefe que você é um bom funcionário. Na igreja também você faz a mesma coisa, você também faz só na frente dos irmãos. Quando estou na igreja, eu sou uma pessoa, mas fora da igreja, eu sou outra pessoa completamente diferente. Isso também não é viver no Espírito. Na verdade, é você viver na carne, você só vive de aparência. E isso não tem efeito para libertar você da sua carne, libertar você do jugo da escravidão da carne. Todos nós, irmãos, somos escravos do nosso corpo, do nosso pecado, disso aqui. Isso é terrível. Isso é atormentador, você ser escravo de você mesmo. É como ouvir o cão na sua cabeça, falando várias palavras que lhe escraviza, que deixa você escravizado.
E não é por você participar das reuniões da igreja que vai lhe libertar. Não é pelo servir na igreja que você vai ser libertado. Não é pelo muito ler a palavra que você vai ser libertado. Não é por muito, você é um ventilador, você é um ventilador, você é um ventilador. Se você não se conecta com o Espírito, a grande diferença na nossa vida é se conectar ao Espírito. Porque você pode fazer todas as coisas que todo mundo faz. Todo mundo faz. E na sua aparência você é bem igual a todo mundo. Mas tocou, explode. Por quê? Falta ser, tá ligado ao Espírito. E todos vocês que estão aqui, eu acredito que já tem o Espírito de Deus dentro de você. Eu acredito que cada um de vocês que estão aqui já receberam esse Espírito dentro de vocês. E aí, vocês têm um grande potencial de despertar esse Espírito que está dentro de vocês. E aí, despertar esse Espírito de vocês vai fazer grande diferença. Porque quando a gente pega a nossa mente e coloca na carne, o resultado é isso aqui. É uma planta, ainda está viva, mas eu não quero ser assim. E você também não nasceu para ser assim. Até houve tentativa. Não foi descaso, não. Houve tentativa. Mas tem algum problema na raiz dela, na origem dela, na raiz dela, que não tem dado condições para ela manifestar quem ela realmente é. Onde ela está plantada, onde ela está inclinada, está gerando isso nela. Mas ela não nasceu para ser isso. Como todas as plantas, ela nasceu para ser bem mais assim, mais florida. Aqui se percebe, vocês estão tendo primeiro contato com ela, mas pelos frutos dá para perceber onde a planta está colocada. E aí, nessa semana a gente está vendo sobre a questão da nossa mente, onde a nossa mente está inclinada. Eu concordo plenamente com a palavra de Deus, que se a minha mente ela for colocada na carne, ela vai gerar isso aqui. E eu creio, quando a minha mente ela se volta para o Espírito, ela ganha vida e ganha paz. E me liberta de tanta coisa, de tantos males, de tantas coisas ruins. Gera vida em mim. E a grande jogada está nessa parte aqui da minha mente. Não é só eu querer fazer o bem, mas o que eu encho a minha mente constantemente. O que a minha mente está inclinada para? O que está recebendo continuamente na minha mente? E aí, nós nascemos, muitos de nós, nascemos em diferentes famílias, diferentes origens, diferentes situações. E aí tem famílias que têm mais inclinação, mesmo sendo cristã, tem inclinação sempre para o que é ruim. Tem família também que se nasceu, talvez se nasceu com isso, a sua família. Mas quero dizer para você pode quebrar também esse ciclo de vida. Mesmo que você tenha nascido uma família que sempre procura ver o pior de tudo. Sempre está assim. Se tudo que fala, 10 palavras, você vê 8 palavras, são palavras ruins, palavras negativas, são palavras de morte, palavras que não prestam ninguém na vida, porque você tem que fazer isso aqui, porque você vai pessimismo, você só acorda tarde, você não presta, você é um idiota, você é aquilo ali. A vida toda. Que mesmo quando você recebe o Senhor, mesmo quando você recebe o Senhor, a sua mente é sempre inclinado. Isso não vai dar certo, essa minha coisa, irmão. Não vai dar certo isso aqui. Ah, isso aqui não vai dar certo. Não, não vai deixar não. Ai, meu Deus, isso aqui não vai deixar não. Sua inclinação, você, por natureza, a sua inclinação é para a morte. E aí você precisa, onde abundou o pecado, se é por abundar a graça. Aí em você precisa de graças dobradas. Aí você precisa fazer uma luta maior ainda para colocar a sua mente baseada na palavra de Deus. Para você aumentar a sua fé para crer mais no que Deus fala e não no que a sua mente, a sua natureza, a sua inclinação leva você a pensar. Você deve quebrar
essa corrente. Porque você recebeu o Espírito de Deus sobre você. O Espírito de Deus leva você para uma outra esfera. O Espírito de Deus, ele é poderoso. Poderoso esse Espírito para lhe libertar. Você nasceu para ser como Deus é. Você nasceu para ser como seu Pai é. Por isso você recebeu o Espírito dele, você recebeu, você pode chamar Abba Pai. Porque você nasceu para ser como ele é. Você não nasceu para ter um espírito de temor. Para um espírito de escravidão. Sabe o que é que o medo gera? Gera escravidão. Sabe por quê? A gente vive hoje debaixo de uma cultura do medo, porque escraviza as pessoas e leva as pessoas a fazerem o que as pessoas querem. Sabe por que a mídia usa muito medo? É medo que você não tem o melhor cabelo, é medo que você está fora da moda, é medo disso aquilo. Porque ela consegue lhe escravizar facilmente para você consumir as coisas que eles querem. É fácil. Quando gera medo em você, quando gera em você, eu sou uma pessoa tão infeliz, eu sou tão amaldiçoado, é o suficiente. Você se torna presa de qualquer coisa, de qualquer pessoa, de qualquer romance, de qualquer pessoa que diga assim, eu lhe amo. Você se torna escravo de paixões, de relacionamentos doentios, porque você se deixa. Você vive debaixo de medo. Ah, se eu perder aquela pessoa, acabou minha vida não tem mais sentido, acabou isso e aquilo. E você se submete a certos relacionamentos terríveis. Deus deu o Espírito do Filho dele para você. Você é livre em Jesus. Amém, você é livre. Você tem o Espírito de Deus dentro de você. Esse Espírito foi dado não para viver debaixo da escravidão. Não, você recebeu um Espírito. O Espírito de Deus. Até quando você vai querer ser escravizado, levado? É terrível para a gente viver debaixo desse medo. Se você está querendo gritar isso, grite. Libere isso. Quem você é? Tome posse. Tome posse da palavra de Deus. Capítulo 7 de Romanos começa dizendo assim, miserável homem que sou. A mente colocada na carne, ela só leva para isso. A sensação é, eu sou miserável. Eu sou miserável, eu não presto, ninguém me ama, ninguém gosta de mim, eu sou rejeitado, ah, ninguém me... Ontem a gente compartilhou na reunião de adolescentes que de quem você pertence, de quem você é. E aí você pode olhar para a sua vida e resumir, ah, ninguém me quer, ninguém me ama. Ah, eu nasci em uma família porque ninguém planejou meu nascimento. O primeiro filho da minha casa, todo mundo planejou, todo mundo quis. O segundo nasceu, ninguém planejou, foi por acaso. Eu sou o caçula, eu sou o último, ninguém me ama, ninguém me quer, eu fui por acaso. Eu não sei porque Deus me existiu nessa vida, trouxe para essa vida. Não sei porque eu estou vivendo aqui nessa terra. Teve até na Índia um jovem que processou os pais dele, botou na justiça porque os pais não pediram permissão para ele nascer. Aí a mãe, que é advogada, falou assim, tá, então diga para ele, tá, que ele também diga para a gente qual foi a maneira correta para a gente poder pedir permissão para ele. Mas assim, né, a gente vai ficando na alma, vai ficando assim, por quê? Porque meus pais não queriam trazer a existência. Eu disse para vocês, minha mãe tomou remédio para eu não nascer. Eu não fui nascer no planejamento familiar. Fui o sexto filho, nasci por acaso. E quando soube que eu estava grávida, minha mãe não quis ficar grávida e recebeu da vizinha. Toma um chazinho que vai resolver o caso. Só que Deus quis que eu estivesse vivo. Amém. Então, quem é superior que determina a minha vida? Deus que determina. Deus quis que eu nascesse e eu nasci. E eu sou grata a Deus que eu estou vivo. Com os dois pés, a cabecinha no lugar, os olhos, o corpo para louvar o Senhor, louvar o Senhor. Com a cabeça, às vezes, no lugar não, né? Mas tudo bem. É só ver as coisas aqui, né? Mas tudo bem. Enfim, Deus quis. E aí, irmãos, o que faz diferença na nossa vida? Quem determina a nossa vida? São as pessoas ou Deus?
A gente é crente, a gente crê no que Deus fala. A gente crê na palavra de Deus. E Deus fala que você recebeu o espírito da filiação. Tome posse dessa palavra. Esse é possado que Deus fala. Não como a lei, como mandamento. Agora, então, agora eu tenho que ser assim. Agora eu tenho que fazer isso, aquilo. Não é isso. É uma questão de você exercitar seu espírito. Constantemente voltar sua mente para o espírito. Daqui a pouco sua mente vai começar pensando. Mas eu sou assim mesmo, vai mudar nada, não. Não, peraí. Deus fala que vai mudar, vai mudar. Eu creio na palavra de Deus. Tudo bem, eu sou muito criqueiro, sou muito criqui, mas vai mudar. Porque eu creio em Deus. Não, eu sou isso, sou aquilo, falar o que quiser, mas vai mudar. Porque eu creio na palavra de Deus, porque eu tenho o Espírito de Deus. Isso é fazer a diferença, isso é pegar minha mente e colocar no Espírito. É ser guiado pelo Espírito. É deixar o Espírito me guiar e não as coisas que eu vejo, não que as coisas que eu ouço, que as pessoas falam para mim, mas eu creio no que Deus fala. Isso faz diferença na vida da gente, isso faz guiar a gente. Irmãos, e o que Deus tem preparado para nós, o que Deus quer para nós, é algo maravilhoso. É ser como Ele é. É isso que está planejado. Ele nos predestinou antes de nascer. Ele nos glorifica e está nos glorificando para sermos como Ele é. E está arranjando todas as coisas, fazendo todas as coisas para cooperar para o nosso bem. Ou seja, Deus está fazendo todas as coisas para cooperar para o seu bem. O trânsito está engarrafado e o trânsito travou na sua frente. Eu prefiro crer que é para o meu bem. Porque a minha vida está no caminho de Deus. E não abrir a janela e ficar gritando com as pessoas que são motoristas, porque você é assim, e porque que, e sua mãe, seu pai, seu tio. Eu acho muito melhor é dizer, Senhor, obrigado. O Senhor está no controle. O Senhor sabe por que estou engarrafado aqui. A fome está grande, Senhor. O combustível está quase acabando. Vou depender do Senhor, segura aqui, Senhor, segura esse combustível. Ou seja, isso faz o quê? Aumentar minha fé, minha experiência com Deus e crescer na vida de Deus. Eu acredito, colocar minha mente no Espírito gera vida para mim e vai gerando folhinhas em mim. E eu deixei de propósito, tá? As folhas aqui não estão perfeitas, não. Estão com uns defeitozinhos. É que a nossa vida cristã também é assim. Até a glória vai ser assim mesmo. Faz parte. Irmãos, o Espírito está dentro de você. E esse Espírito não é espírito de escravidão para gerar você a ficar com temor, mas é um Espírito que clama, Abba, Pai. Abba, Pai, eu tenho Pai. Talvez alguém que esteja aqui, não sei a história de todo mundo, que está assistindo, foi rejeitado por pai, foi rejeitado por mãe. Você tem Pai. Talvez os seus pais não deram o amor que você achava que deveria ter dado, sua mãe não deu, mas você tem um pai. Você recebeu o Espírito de pai, se liberte disso e perceba que você é amado, você tem um pai. Você não está jogado nesse mundo, tem um pai. Veja, você ainda está vivo hoje. Deus, de alguma forma, cuidou de você. Talvez foi na família de um tio muito chato, de uma família muito ruim, que botava você para dormir num quarto bem escuro lá atrás, que dava o pior, dava o resto das roupas da sua família, mas você está vivo ainda. Você conseguiu sobreviver. Para mim, eu acho que isso já é suficiente para você tomar força para conquistar outras coisas. Se a gente está vivo, a gente pode conquistar outras coisas. Ou seja, ainda existe página branca no seu livro. Se você está vivo, ainda existe páginas a serem escritas. Você pode escrever, a sua história não terminou ainda. Seria lamentável se o seu livro já tivesse fechado e faltou páginas para escrever. Mas tem, você está vivo, tem páginas para escrever. Por isso, tome força nesse Espírito e reescreva a sua história. Reescreva uma história de superação em Jesus Cristo. E não a história de amargura, de pessoa amarga, que as pessoas têm, evita você porque você é tão amargo. Mas reescreva a sua história. Uma história, que linda história. Jesus me salvou, Jesus me resgatou, Jesus me redimiu, me deu uma nova vida, me deu um novo começo, e eu posso escrever essa história em Jesus. Porque quando você coloca sua mente no Espírito, a sua alma começa a mudar. Começa a lavar essas coisas ruins de você. A sua emoção
muda até a sua emoção de ser tão amargo, de ser tão intransigente com as pessoas, começa a mudar. Porque você começa a ser tocado pelo amor de Jesus, assim, gente, Jesus me amou. Ele me amou sabendo quem eu sou. Eu vou ousar apontar no outro. Se Jesus foi tão misericordioso comigo, quem sou eu? Muda a nossa maneira de tratar com o outro. Porque a gente começa a saber quem nós somos. Nós somos alcançados pelo amor de Jesus. A vontade da gente, quando a gente toca no Espírito, particularmente, eu tenho vontade de assistir aquelas coisas de jornais de assassinato, não. Minha vontade muda. Bandeira 2 de manhã, se alguém discuta. Você ir atrás dessas coisas, ligar de manhã cedo, a sua vontade, deixa eu escutar para saber o que está acontecendo no mundo, para eu não ser, não, para não acontecer comigo. Eu quero só me precaver. É só para me precaver, para saber o que está acontecendo, para quando eu botar o pé na rua, saber o que aconteceu. Porque se eu não souber disso, eu não sei. Bem, a minha vontade é passar bem longe disso. Se tem gente que gosta, respeito, não vou falar, não. Olha, eu disse que não ia falar de ninguém, não vou falar mesmo, não. Mas minha vontade, eu passo distante dessas coisas. Tem um acidente ali, o que eu procuro saber, é alguém que eu posso ajudar, tem como ajudar? Não tem como ajudar, então eu vou orar, porque não tem como, eu não vou ficar lá, eu não vou, só vou tumultuar para abafar a pessoa querendo respirar lá, eu tomando o ar da pessoa. E depois ficar pensando. Então, assim, se não tem condições de ajudar ali, não vou deixar para quem de direito possa ajudar. Bem, isso para mim isso foi... Cada um tem um proceder. Mas, irmãos, a vontade da gente é procurar, é como, mais ou menos assim, como beija-flor. Eu imagino que é assim. O beija-flor de manhã já acorda procurando mel, açúcar, nem que seja aquele açúcar colocado naquelas florzinhas falsas, mas ele está lá. Estou atrás de açúcar. Já a abutre, ele de manhã acorda já pensando... Onde tem? Eu quero. Sei que a alma da gente às vezes acorda assim também. Aí você precisa, a mente acorda vagando. Ei, vai ver, vou ter aquela conversa que vai resolver, porque foi assim, foi aquilo, está pensando que é de mim, pensa que faz de besta, não faz de besta não, porque toda vez eu fico aguentando isso aqui, mas vou falar hoje. Oi, fulano, tudo bom? Que maravilha, tudo bom, tudo bom? Não falou nada, não aconteceu nada. Mas você de manhã ficou comendo morte. Não vale a pena. Não vale a pena. Aí de manhã, acordo como beija-flor, quero encher de paz, encher do Espírito, quero invocar o Senhor, jogar fora... A mente não está conseguindo parar de pensar em coisa ruim. Vamos cantar, falar alto, proclamar a palavra, buscar a vida. E isso vai ajudando a encher a sua mente do Espírito. Vamos ler. Tem um versículo lá em Pedro, 1 Pedro. A gente vai ler Romanos 8, tá? Que horas são? Tem mais 10 minutos, né? 1 Pedro... Eu gosto muito desse versículo. Deixa eu ler essa versão. Tem a versão aqui, 1 Pedro 1,13. Mas tem um outro versículo que eu gosto na versão NVI, que é a revista atualizada, internacional. Mas podem abrir. Podem ler, versículo, capítulo 1, versículo 13. Sigindo, desculpa, às vezes eu não consigo entender essa versão, não. Aí eu vou para outra versão da Bíblia, vou para uma versão, vou para outra, para poder entender melhor. Veja essa outra versão aqui, que é a NVI.
Fala assim, portanto, estejam com a mente preparada. Eu já consegui entender melhor. Prontos para agir. Estejam alertas e ponham toda a esperança na graça que será dada a vocês quando Jesus Cristo for revelado. Está mais claro? Então, assim, fala assim, estejam com a mente preparada. Ou seja, a mente da gente, a gente precisa ter uma mente preparada. A gente não pode ser aquele boi que vai com as outras. Ah, todo mundo está falando que o mundo está numa crise. Considere, a sua vida está em crise. Seu casamento está em crise. Seu relacionamento com seus filhos está em crise. Ou talvez seja a questão financeira que está com dificuldade de comprar aquelas coisas que você gostaria de comprar e não está conseguindo comprar. Mas está em crise mesmo. Você vai aceitar isso facilmente, porque todo mundo está dizendo que está em crise, você vai, eu estou em crise, eu estou brigando com você porque eu estou em crise, meu filho, estou com você porque eu estou com crise. E aí você começa a... Então, assim, ela está com a mente alerta. Desperta. Esteja com a mente preparada, prontos para agir. Estejam alertas e ponham toda a esperança na graça de Deus. Para mim, isso eu aplico assim. Pegar minha mente e aplicar no Espírito. É estar com a mente alerta para estar sempre voltando para as coisas do Espírito. As informações que eu recebo, considerar, isso vem do Senhor ou vem do cão? Esse tipo de pensamento que eu estou tendo na minha cabeça, que está vindo com frequência, essa intriga que está sendo gerada em mim, eu acho que fulano e tal está querendo entregar comigo porque fulano e tal fez isso e aquilo, isso vem de Deus ou é do cão? Eu vou ficar dando asa para isso, para essas confusões na minha cabeça, que cria gastrite em mim, cria isso, cria aquilo, numa confusão. Ou eu vou pegar minha mente, colocar no Espírito e entregar ao Senhor. Se fulano de tal que está querendo criar intriga comigo ou não, vou orar pelos meus ofensores. Vou abençoar quem possivelmente está querendo alguma coisa. Vou lançar bênção, vou lançar, orar por ele, toda sorte de bênção caia, que Deus abençoe, que Deus o ame, que Deus enche de toda sorte de bênção. Eu vou usar as armas do Espírito. É a melhor arma que eu tenho. É ligar na tomada. Porque se eu for ficar na minha mente, eu vou enlouquecer. Eu sei que eu enlouqueço. Porque a minha mente é pequena. Ela não consegue, não. Tem que me encher do Espírito. Eu tenho que encher de coisas do Espírito na minha cabeça. Estar sempre buscando o Senhor. Sempre procurando a palavra de Deus, que fala que ela é viva e eficaz, é penetrante e mais cortante do que qualquer espada de dois gumes que separa coisas da alma e do espírito. É me encher do espírito. É procurar as coisas de Deus, é encher minha mente. Esse aqui. Tá, deixa eu ler aqui, então, 14, deixa eu abrir a Bíblia. Nessa outra versão. Deixa eu mudar aqui. A versão... NVI. Ah, na linguagem de hoje? Ah, não. Tá. Deixa eu ler agora 1 Pedro. Capítulo 1. Versículo 14. Como filhos obedientes. É esse? Como filhos obedientes. Não se deixem moldar pelos maus desejos de outrora quando vivem na ignorância. É isso? Aqui. Sejam obedientes a Deus e não deixem que a vida de vocês seja dominada por aqueles desejos que vocês tinham quando eram ignorantes. Irmãos, foi dado para nós um poder maravilhoso, que é o Espírito de Deus, dentro de todo filho de Deus. Você tem esse poder dentro de você. É uma escolha sua, de inclinar para a vida ou para a morte. Não vai ser de hoje para... Você vai dizer, não, decidi hoje, vou só inclinar para o Espírito. É um exercício. É constantemente. É você ficar alerta, porque você vai perceber. A gente sabe quando a nossa inclinação está indo para... A gente sabe que a gente não deve falar mal dos irmãos. A gente sabe que a gente não deve pensar mal. A gente sabe que a gente não deve criticar as pessoas. Mas a gente faz isso. Mas quando você se lembrar disso, lembre-se, você tem a escolha de se inclinar para o Espírito. De perdoar seus ofensores. De procurar a vida. De procurar descansar em Deus. Em vez de ficar ansioso pelo seu filho que, será que ele passou, o filho vai fazer prova na escola. Aí,
Você estudou. Ai, meu Deus, será que meu filho passou essa prova? Será que ele vai tirar nota boa? Será que ele vai ser reprovado? Será que é isso, aquilo? Ai, meu Deus. E você fica ali se mordendo, o filho lá, da escola, fez a prova, depois foi para o recreio, brincar, está brincando, está rindo, está se divertindo. E você está na sua casa, lá, ansioso. Ai, meu Deus, sua pressão está subindo, está descendo, porque seu filho vai fazer prova. Eu acho que isso não vem de Deus, não. Acho que também não vem do Espírito, não. Talvez você teve uma influência familiar, talvez você foi criado assim, você é muito... Mas você pode tomar essa palavra aqui, que fala aí. Se livrar desse mau desejo. Isso são desejos que vêm do cão. Vem de Satanás. Isso não vem de Deus, não. Mas não vem mesmo. Vem de qualquer espírito, menos o Espírito de Deus. E você tem o Espírito de Deus. E você não nasceu para viver uma vida escravizada. Esse é o ponto. Você não nasceu para viver. Você não tem necessidade de viver sobre essa escravidão. Você, dentro de você, foi dado um poder para você fazer uso desse Espírito. E isso fica muito claro, a complexidade que há dentro de você, a luta que há dentro de você. E você pode exercitar. A ponto que, se você continuar exercitando isso com frequência, é muito fácil você viver no Espírito. Porque sua mente vai estar sempre inclinada para onde há paz, onde há vida, onde há justiça, onde há alegria. Paulo falou assim, tudo que for puro, tudo que for santo, tudo que for justo, tudo que for correto, nisso enche os seus pensamentos. Para muitos de vocês, para muitos de nós, isso é muito complicado. Você tem vício de sentir coisa ruim, você gosta de sentir coisa ruim, você gosta de intriga. Você nasceu com isso. E talvez a sua família é muito disso, muito de confusão, de intriga, você deseja, você gosta. Quando está tudo em paz, fica procurando onde é que tem um problema para eu me preocupar. Mas, se você exercitar seu espírito, sua mente no espírito, vai ser muito fácil você viver no espírito com o tempo. Vai ser muito fácil. A bonança vai chegar. O sol está... Tem uma chuvarada hoje de manhã. Mas calma, não vai acabar o mundo, não. Vai vir o sol. Calma, vamos segurar a barra. Vamos levar. Porque você está sendo guiado, você sabe onde você vai chegar. Vai chegar o espírito, vai chegar na glorificação. Deus vai conquistar o que ele quer. O final vai dar certo. Ah, os meninos estão bagunceiros, esse menino aqui bagunça a casa toda, a casa está deixando desesperado, tá, mas eles vão crescer, eles vão sair de casa. Um deles sai de casa, né? Um deles vão ter a casa dele, mas é bagunça lá. Eu vou aguentar, a gente aguenta, vai passar, né? Então, aguentar a gente, né? Aguentar as bagunças da gente, as roupas íntimas da gente jogadas por um lado aqui, por um lado por lá, e aqui vai, e ali vai. Aguentar isso da gente, né? Vai passar. Ou seja, vê, irmãos, o que a gente tem de precioso, esse Espírito de Deus dentro de nós, essa riqueza está dentro de nós. É simples. É muito simples. É mais simples do que o esforço todo que você faz. Dessas confusões que você se mete, dessas intrigas, dessas coisas que você faz. É muito mais simples. Colocar a mente no Espírito e a sua vida vai florescendo. E aí você vai ter aquela experiência de que, diante de todas essas coisas, quem diremos nós? Somos mais que vencedores. Quem vai nos separar do amor de Cristo? Será tribulação, angústia, perseguição, fome? Nada! Porque estou bem certo de que nem morte, nem vida, nem principados, nem altura, poderá me separar do amor de Cristo. Você tem essa riqueza. Isso foi o que Deus prometeu dar para o povo atual. É o seu Espírito que nós temos. E aí, é tão simples, é tão descomplicado. Por que não disseram isso antes? Simples. Está conectado ao Espírito, está conectado à energia, tem a força e agora começa. Tá. E aí, irmãos, não viva essa vida infeliz. Você não nasceu para ter essa vida. Deus já deu tudo que você precisa. Tá. Não fique preso a acusações das pessoas, acusações do que as pessoas falam. É o que Deus fala.
ou a sua história, porque minha mãe, meu pai fizeram isso comigo, porque eu nasci, porque eu fui adotado, porque isso e aquilo. Eu não fui adotado não, tá? Mas eu fui adotado. O que Deus fala. Ache força na palavra de Deus, creia. Creia nas escrituras. Escreva essas palavras no coração de vocês. Toma essa palavra como vida. E essa vida vai gerar o espírito em vocês, gerar essa força, vai transformar cada um de nós. E é real, irmãos, isso é real. Muitas pessoas têm experimentado o poder do Espírito agindo dentro delas. Se junte a essa multidão de pessoas. Permita o Espírito fazer isso em vocês. Eu quero encerrar cantando um hino.